pés de David Bruno. Ele andou à procura do pé direito. Agora Pedro Nuno vai para o golo do empate aos 11 minutos. Portanto, no minuto seguinte está corrigida para já a trajetória do Tondela no jogo. Primeiro golo do Pedro Nuno. Metros e 15 minutos. Aí vai Pedro Nuno. Para duelo com